Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo! Hoje nós vamos jogar... Eu sou! Você é uma latinha! Qual é? Não é? Como funciona esse jogo? Nós temos aqui algumas cartas. E nessas cartas aqui temos o que a pessoa é, certo? Certo. Deixa eu ver o que tem, porque eu não vi. Não, não, você também não já vi. Viu. Também não vi. Ah... Não vi, não. Ó, baralhando as cartas aqui. E mesmo assim... O que vai adiantar? Ó, só vamos começar, hein? Melhor do que? Quem acertar três primeiro ganha? Cinco, né? É porque tem tempo, ó. Ah, é, tem tempo. Tem tempo. Você tá quantos primeiro ganha? Cinco. Cinco? É. Ok, então. Pega a cartinha que você quer ser. Não, não quero ser essa, eu quero ser essa aqui. Essa aqui, ok. Essa aqui, eu vou ser. Isso. Aí você vai colocar na minha testa. Isso. Eu vou olhar pra câmera e vou descobrir. Mostra pra todo mundo que você é. Ok? Pronto? Pronto. Bom, vamos lá então, hein? Venha, seu tempo está aí. Valendo! Eu sou doce. Sim. Eu sou... cítrico. Não sei. O que seria cítrico? 2 hours later. Eu vindo da feira. Sim. Eu sou uma fruta? Sim. Ai, meu Deus. A minha fruta começa com L. Não! Ai, meu Deus! Minha fruta tem 3 letras. Sim! Eu sou uma uva! Isso! Eu sou uma fruta? Não. Um objeto? Não. Um animal? Não. What? Eu sou verde, azul, laranja. Verde tem, sim. Tem verde? Tem. Eu voo? Não. Eu ando? Não. Corro? Não. Sou de comer? Sim. Sou de comer e não sou doce? Não. Salgado? Sim. Ih, acabou. Verde salgado. Eu sou verde salgado e de comer. E não sou uma fruta. Não. Tem verde? Tem. Não sei. Não pensar em nada. Eu poderia te dar uma dica, mas é só você me dar uma dica no meu. Tá bom. É uma coisa que você gosta muito. Eu gosto muito. 2 hours later. Não, não, não. Eu juro que eu não consigo pensar em nada que é de comer e que é verde. Acabou, meu amor. Perdeu. Você é um pimentão! Pimentão não é fruta? Não! Pronto, vai. Tempo! Eu sou uma fruta? Não. Um animal? Não. Um objeto? Sim. Uma verdura. Um objeto? Sim. Eu tenho pés. Tem. Tenho, sou uma mesa. Não. Eu sou uma cadeira? Não. Peraí, eu sou um objeto da sala? Também. Também? Da cozinha? Não. Do quarto? Também. Eu acendo? Não. Eu não sei. Eu desisto. Uma dica, vai. Você me deu uma dica, vou dar uma dica. Me dá uma dica. Roda. Roda? Roda. Tempo! Roda? Peraí. Roda. Roda tipo uma cadeira giratória? Não. Aí eu rodo tipo um peão? Não. Eu rodo tipo o tempo? Eu sou um relógio? Não, errou! O que que é? Um ventilador! Oh! Eu sou um objeto? Sim. Eu fico na sala? Sim. As pessoas sentam em mim? Sim. Sofá? Não. Cadeira? Não. As pessoas sentam em mim. E eu fico na sala. Mesa? Não. Eu sou preto? Pode ser. Ligo na tomada? Não. Acabou o tempo! Último chute. Eu fico na sala. Posso ser preto? Pode. As pessoas sentam em mim? Sim. Um puff? Não. Ele era um tapete! Eu não sei vocês, mas eu sento no tapete. Você é? Tá difícil? O que será que eu sou? Não sei. Desastre. Quebrou o tempo. 2, 3 e... É tipo eco. Tempo. Eu sou objeto? Sim. Eu fico na cozinha? Não. Na sala? Talvez. No quarto? Talvez. Ai, meu Deus. Eu sou um objeto elétrico? Sim. Sim? Eu sou movido a pilha? Também. Na tomada? Não. Ah, meu Deus, eu sou que cor?
elas todas. Que eu odeio. Ah, então não vai dar. Bom, você descobriu que você é um objeto. Que eu sou um objeto que você... eu posso ser movido a pilha. É. O que não vai ligar na tomada. Então pode ser movido a pilha ou a bateria. Essa vez eu sou um relógio. Não. Que eu sou? Uma calculadora! Ai, medo. Ah, é difícil esse jogo, pelo amor de Deus, nossa, cara. É muito difícil. Você não sabe o que tem aqui. Você não acerta. Sou um animal? Não. Um vegetal? Não. Uma fruta? Sim. Uma fruta? É roxa? Não. Laranja? Não. É amarela? Não. É vermelha? Sim. Uma fruta vermelha? Sim. É, eu sou um tomate? Não. Morango? Não. E raios que tem mais de fruta vermelha? Eu tô em pé. Tá. Não, eu tô em pé. Ficou tão pornô isso, gente. Eu tô deitado. Uma acerola? Não. Uma cereja? Sim! Yeah! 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 Esse vai ser difícil? Vai. Eu sou um objeto. Sim. Eu sou de... Eu sou tipo uma arma. Não. Eu sou verde. Pode ser? Pode ser, tá. Tem várias cores. Sim. É, eu sou usado por muitas pessoas. Algumas? A gente usa. Não. Ai, caramba. Sei lá, eu sou de uma profissão? Sim. Tem direito a mais uma dica? Vai. Ai, meu Deus. Esse é difícil. Eu sou de madeira? Não. De ferro? Não. De... Do que eu sou? Pode falar? Não. Eu sou de borracha? Não. Eu sou de... Que material? Como assim? De diamante? Não. Eu sou uma vara de pesca? Não. Uma lança? Uma prancha de surf. Oh, eu sou de diversão, não de profissão. Ah, não. Não tem surfista profissional, não, né? Fruta? Não. Objeto? Não. De comer? Não. É... Fica dentro de casa? Não. Fica fora de casa? Fora. É um carro? Não. É um avião? Não. Voa? Não. Eu sei o que é. Vai, me conta. É da cidade? Fica na cidade? Não. É no mar? Não. Na floresta? Sim. Na floresta? Sim. Árvore? Não. Macaco? Não. Então é... Acabou o tempo, você nem me perguntou se é um animal. Então eu vou te dar mais uma chance. É um animal? É. Macaco? Não. Eu falei macaco na floresta. Vai logo! Ele tem rabo? Tem. Ele tem quatro patas? Tem. Ele corre rápido? Sim. É pintado? Não. É amarelo? Que bom tem. É uma onça? Não. É um leão? Não. É um tigre? Nunca vai acertar. É um coelho. Perdeu. Ô, mas você quer acertar o próximo ganha? Tá bom, vai. Entendeu? Que será que eu sou? Deixa eu ver se eu consigo ver o reflexo. Vai. Eu sou um boi? Não. Eu sou de comer? Não. Eu sou um animal? Não. Um objeto? Sim. O objeto que a gente usa. Você sim. Eu? Só você. Só eu. É maquiagem? Não. Só eu uso? Sim. Ai, Deus. O que será que só eu uso? Não. Uma chapinha? Não. Uma escova de dente? Não. Eu não Vai. Sei. O que, que é? Eu sou colorida? Sim. É, eu tenho de várias cores? Sim. Eu ligo na tomada? Não. Eu sou elétrica? Não. É um óculos? Não. De sol? Não. Só eu uso? Só. Eu uso todo dia? Não. Eu uso quando a gente vai sair? Sim. Eu sempre uso? Às vezes. Eu sou um colar? Não. Amei! Eu sou um livro! Um livro! Esse é a vitória, hein? Animal? Sim. É... Quatro patas? Sim. É fofo? Não. Corre muito? Não. É da floresta? Não. Da cidade? Não. Do mar? Sim. Do mar de quatro patas? Uma tartaruga? Sim! Yeah! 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 Eu falei que eu ia ganhar! Ó, gente, ainda tem um monte. Pera aí. Ó, nossa, deve estar cortando minha cabeça toda. Nossa, eu nem vi. Ó, gente, ainda tem um monte de cartinhas. A gente tava mais ou menos aqui, ó. Deve ter cortado minha cabeça toda. Não, tava mais ou menos aqui, ó. Não, tava bem rente. Tá, tem problema. Ó. Bom, gente, ó, nós temos ainda um monte de papelzinho, certo? Se vocês querem que a gente faça mais um desse... Ai,
vocês já sabem aí que é só deixar o like. Né, mole? Então, gente, a gente se vê no vídeo que vem. Com mais um meu dever. Tchau.